Texto dissertativo argumentativo, mesmo sendo o texto mais explorado aí em concursos públicos, vestibulares, redações, Enem, né, até entrevistas de emprego, o texto dissertativo é aquilo que é mais cobrado, o que as bancas mais têm em comum é a cobrança na redação de um texto dissertativo, ele também é aquele tipo de texto que causa mais dúvidas, né? Porque tudo aquilo que você estuda muito, você também tem muita dúvida, tá? Quanto mais você foca, você percebe o quanto você ainda tem a explorar e o quanto você ainda tem a aprender sobre aquele texto. Então, eu separei aqui para vocês as principais dúvidas aí de todos os candidatos, né? As dúvidas que são comuns em relação ao texto dissertativo argumentativo. E eu vou explicar tudo para você agora de forma bem fácil. Fica comigo! Oi, Red alunos, tudo bem? Eu sou a Chay, prof de português e redação aqui do Redação Online. Toda semana eu conto de novo para vocês e sempre ajudando você a fazer um melhor texto, a corrigir a sua redação aqui dentro da plataforma, a aprender redação, a aprender língua portuguesa. Nós do Redação Online somos uma plataforma de correção de redação, então aqui embaixo tem os nossos links para que você corrija a redação conosco, com profissionais experientes, né, de bancas, de Enem. Corrigimos todos os editais, é só você mandar aqui pra gente que a gente corrige para vocês. Pacotes que valem super a pena, que são muito bons, que tem uma validade legal também. Então dá uma olhadinha depois aqui no link para que você fique por dentro disso. O Enem tá batendo na porta, dá tempo ainda de assistir, dá tempo de fazer o curso, dá tempo de corrigir muita redação. Assim também como lá no Instagram, toda semana a gente tem lives às terças-feiras para vocês. É data marcada, é horário marcado. Para você não esquecer de nada disso, você deixa o seu like, ativa a notificação, que daí você recebe também o sininho aqui do nosso canal e recebe as novidades. E agora a gente vai falar então sobre essas principais dúvidas que envolvem o texto dissertativo argumentativo. A primeira dúvida é o que é um texto dissertativo argumentativo, tá? Um texto dissertativo argumentativo nada mais, nada menos do que ideias que você vai colocar no papel sobre um determinado assunto. No caso aqui, um assunto escolhido pela banca daquele concurso, do Enem, né, o MEC, o INEP, ou o vestibular, uma UFSC, uma FUVEST, ou uma banca, FCC, FGV, enfim, um tema que é dado e você vai expor opiniões, expor argumentos, mostrar os problemas daquele tema, né, entender a articulação dele com as pessoas, com o dia a dia, com as políticas sociais. Então você olha para um tema, entende e consegue expor aquilo que você sabe. As bancas cobram muito a ideia do conteúdo. O conteúdo é algo assim, divisor de águas aí em relação à sua nota. Então a banca quer que você demonstre que você sabe escrever um texto e que você tem conhecimento daquele conteúdo que salta para você lá no dia da prova. Então, considera que o texto dissertativo argumentativo é uma escrita, geralmente em 30 linhas, mas isso não é fixo, tá? Pode ser mais, pode ser menos. Então, é um texto com exposição de conteúdos e com um posicionamento. Sempre dissertativo, argumentativo, requer você ter um posicionamento. Depois, a maior dúvida sempre é obrigatório o título num texto dissertativo argumentativo? E a resposta é não, não é obrigatório. Sabe quando que não é obrigatório, por exemplo? Na redação do Enem, você não tem obrigação de colocar. Mas sempre observa a folha resposta. Se lá trouxer uma linha menor, centralizada, ou título, aí significa que naquela ocasião ali, o título é obrigatório. Mas o texto por si não é obrigatório ter título, tá? Então, cuida com isso. Depois, outra pergunta também que faz muito sentido e que ajuda você na hora da prova é sobre os textos motivadores. Num texto dissertativo e argumentativo, eu posso utilizar dados dos textos motivadores ou eu tenho obrigação de fazer citações? Sim e sim. Você pode utilizar dados dos textos motivadores, só você não pode se apropriar daquele conteúdo. Você tem que dizer a fonte, né? Então sempre olhe a fonte. E sim, é muito interessante, né? A gente não vai encontrar redações com nota máxima que não tenham feito citações ou trazido pelo menos algum tipo de contexto histórico, contexto social, uma constituição, um momento, tá? Ou um outro exemplo, porque isso demonstra o quanto você sabe do assunto e o quanto
você tem o conteúdo, tá? Então, trazer o que a gente chama de repertório, sim, é necessário, tá? É, digamos assim, obrigação para dentro do seu texto dissertativo. Outra questão é sobre as linhas, né? Existe uma quantidade fixa de linhas num texto dissertativo argumentativo? Não, não existe uma quantidade fixa de linhas. Ah, são esse tanto aqui de linhas. Não. Mas o ideal, a gente sabe que, no geral, são 30 linhas, tá? 30 linhas no Enem, 30 linhas nas principais bancas. Mas não é regra. Pode acontecer um texto com 20 linhas, tá? E ele vai seguir, ele tem uma estrutura mínima, que é com introdução, com desenvolvimento e com conclusão, tá? Então fica por dentro, sim, porque não existe uma quantidade certa de linhas, mas existe uma estrutura sempre a ser seguida. E por fim, pode repetir palavras, pode repetir conectivos na redação? Gente, pensa assim, ó, você tem só 30 linhas, um vocabulário super amplo na língua portuguesa. O ideal, veja bem, não tem uma regra que fala isso, mas o ideal é que você demonstre o quanto você tem de vocabulário. Então, cuide, porque nossa fala, no dia a dia aqui, a gente repete muitas palavras. Eu mesma já repeti várias nesse vídeo. Mas o ideal é que você não repita palavras num texto curto de 30 linhas. Poder, pode. Não tem uma regra, né, dizendo que não pode. Mas não é bem visto, porque é um texto que ele vai ser explorado, é um texto que ele vai ser avaliado. E a pessoa vai dizer assim, quanto de conteúdo, quanto de conhecimento esse camarada aqui tem? Então, cuida para evitar esse tipo de repetição, tá bom? Essas são aí, no geral, assim, as principais dúvidas, né? Sobre as letras, ah, tem uma letra específica? Não. Ou você escreve de letra cursiva ou com letra de forma, desde que você mantenha um padrão do começo ao final, né? Cuidado com as letras maiúsculas, com os nomes próprios, nomes de estado, leis, né? Veracidade da informação, não chute dados, não invente leis, tá? Porque é um texto que você está expondo conhecimento. Então, essa noção de expor conhecimento é muito importante para você. As principais causas aí de más avaliações hoje dentro de um texto dissertativo e argumentativo é você não conseguir compreender a proposta, fugir do tema, escrever de lápis, né? Então, faça um texto que você para se dedicar, para que ele seja feito com qualidade. A gente está aqui sempre para te ajudar. Redação Online corrige as redações para que você erre aqui com a gente e acerte no dia de ser avaliado, tá? O que precisar, conte conosco. Aqui embaixo tem todos os nossos links, todos os nossos suportes. Eu te encontro terça-feira, sempre tem live comigo lá no Instagram. Um beijo.